gostaria de comprar em nosso site. Agora prepare o coração. Ao nos depararmos com seu perfil no Twitter, percebemos que você é uma verdadeira apaixonada por esporte, fã da nossa vitória, seleção masculina de gol. Ai, para nos redimir pela falta da camisa, queremos celebrar sua paixão pela energia aqui nos móveis. Ah, não acredito!